acompanhando aqui o jogo do Flamengo e Apolo. Então, aqui vai começar. Pacita Medeiros. Vai ver o jogo. Aí é o time do Apolo chegando para jogar contra o Flamengo. Vai ver o time do Flamengo. Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser.
o maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer uma vez Flamengo, Flamengo até morrer.